A primeira vez que vi a cirurgia robótica da Vinci foi num congresso nos Estados Unidos, em 2009, e isso me chamou muita atenção, pela qualidade de dissecção, pela delicadeza dos movimentos. O primeiro contato com a cirurgia robótica foi ainda na época da minha residência, lá em 2010, 2011, e eu sempre fui aficionado por tecnologias, e quando eu soube que havia um robô que fazia cirurgias, né, eu tinha que conhecer aquilo. Tive a oportunidade de conhecer cirurgiões, visualizar o que eles executavam em cirurgia robótica, mas o sonho de ter um robô no Brasil, na instituição onde eu trabalhava, era um sonho distante. Eu acho que a maior dificuldade para pensar em cirurgia robótica foi a mesma de todos os cirurgiões, ter acesso à tecnologia. E nós tivemos a oportunidade de trazer para o Brasil em 2011 o IRCAD, que é um centro de referência mundial em treinamento em cirurgia minimamente invasiva. Então nós também fomos muito agraciados em poder ter, dentro da unidade do IRCAD Rio de Janeiro, uma ferramenta para o desenvolvimento e treinamento de cirurgiões robóticos. E a Stratner foi muito importante nessa parceria. E mais recentemente, com a vinda dos robôs para o Brasil, a presença da Intuitive no mercado nacional do ponto de vista de controle educacional, dos programas educacionais, também foi muito importante. Nós queremos colocar profissionais no mercado que saibam utilizar a ferramenta de forma adequada, para que realmente os pacientes possam ter benefícios. Fornecer um currículo sólido, imersivo e, ao mesmo tempo, que ele possa ter apoio nas suas primeiras cirurgias com o próctor ao seu lado para que ele possa executar com segurança seus procedimentos. As plataformas robóticas evoluíram bastante. A partir de 2014, nós tivemos plataformas que foram capazes de nos deixar executar cirurgias mais complexas em múltiplos quadrantes. E desta forma, a plataforma robótica ela pôde se expandir para as áreas da cirurgia geral, para as áreas da cirurgia de intestino, e não só estar localizada ou ser utilizada para urologia ou ginecologia. E foi lá em 2019, quando nós recebemos o primeiro robô para ser um centro de treinamento oficial da Intuitive Stratner aqui do Brasil. Antes o treinamento era feito em Bogotá. E quando ele veio para cá, isso nos abriu portas para que a gente pudesse pensar em como redesenhar esse treinamento para o cirurgião brasileiro. Permitia esses sonhos audaciosos e a grande parceira da Stratner, que nos apoiou em todos esses pedidos, em redesenhos, reuniões, todas malucas que nós tivemos durante esse período. Há 15 anos atrás, as cirurgias eram mais difíceis de serem executadas. E a ferramenta robótica, ela trouxe uma série de facilidades para que a gente pudesse hoje recomendar cirurgia minimamente invasiva para paciente que talvez há 15 anos atrás nós pensássemos duas ou três vezes. E quando os pacientes voltam no consultório, de fato, se recuperando mais rápido, eles viram os maiores evangelizadores sobre a plataforma. E a gente tem a sorte de ver isso também no serviço público hoje, quando esses pacientes não só ficam felizes em ter o acesso e quando tem essa recuperação acelerada, eles também viram fãs da tecnologia e divulgam isso para todos os seus familiares. O que nós esperamos para o futuro da cirurgia robótica com a plataforma da Vinci é que a gente possa democratizar a tecnologia. Nós gostaríamos que houvesse uma maneira de conseguir expandir isso para que, de fato, todos os pacientes que tivessem necessidade de usufruir a tecnologia tivessem acesso à cirurgia robótica aqui no país.